E nós vamos começar o programa com o som da Robson Fernandes Blues Band. Uou, vamos lá! Jeitão de bluseiro mesmo. Gumball Blues. Yeah. Yeah. Olha só, Sweet Young Thing, LW Boogie. Há quanto tempo vocês tocam juntos? Há praticamente 2 anos, né? O Danilo é o mais novo integrante da banda com 6 meses só. Mas eu, o Renato e o Vitor há 2 anos. Beleza, e vocês têm... Deixa eu ver aqui, tem uma programação intensa aqui, dia 12 de maio em Belo Horizonte... 30 de maio, Santo André, 23 de junho, Bragança Paulista, em São Paulo, 29 de junho, no Sesc Vila Mariana. Vocês se apresentam em shows exclusivos nesses lugares, né? No dia? Isso. Ou tem algum aqui que é festival, não? Não, o de Minas é um festival de gaita, né? Encontro de gaita que vai ter lá em BH. Né? Você, há quanto tempo você toca... Eu toco há 15 anos já.
Gaita diatônica, né? Que é diferente da cromática. É, aquela cromática é aquela que aperta, tira, aperta, solta. Isso. Aquilo é um inferno. Você toca também? É, eu tava falando com o menino, eu toco um pouco da cromática, mas a diatônica tem uma coisa chata que você tem que controlar a afinação no bico. É, né? É feito na boca. E a cromática você aperta o pino e já faz a nota. Né? Então, por esse aspecto é um pouco mais fácil de tocar. Eu gostaria de agradecer você e a produção que me tratou muito bem aqui. É mesmo? Trataram bem ele? Trataram. Depois vamos ter uma conversa. Tá? Depois nós vamos conversar, tá? Ei, Jô, eu queria agradecer também o... Não, você já me deixou preocupado. Não. Reunião, assim que acabar, reunião com todos lá. Não, a oportunidade de mostrar o trabalho, porque a gente que toca... Né? A gente vocês que são toca, ótimos. A gente tá que toca, toca blues, uma música mais underground, não tem tanto... Olha só, obrigado pela presença. Eu aliás, quero agradecer... obrigado a vocês, okay, tá? Eu quero agradecer também, Jô, os meus apoios, que é o Chico Blues, meu produtor, o Rubens Zezé, do Estúdio 8, as Gaitas Bands, o microfone, o Diogo Farias, o Junior Blues, que customiza a minha gaita, e a todos vocês que, pô, obrigado mesmo pelo carinho. Telefones para contato com show do pessoal do Robson Fernandes Blues Band, São Paulo, 9139-1856. 9139-1856. E peço desculpas pelo tratamento da produção, mas eu vou cuidar disso, tá? Valeu! No programa, além desse som bluseiríssimo.